Tão logo deu fim ao, o técnico Jair Ventura divulgou a lista de relacionados do Corinthians para a partida decisiva desta quarta-feira, contra o Flamengo, em Itaquera, valendo vaga nas finais da Copa do Brasil. Com fibrose na coxa direita, o centroavante Jonathan Jesus é desfalque. Havia a expectativa de que o jogador pudesse se recuperar a tempo do duelo. No entanto, assim como o volante Paulo Roberto, inflamação muscular na coxa, está fora. Ambos sequer participaram da atividade pré-semifinal. Jair, por outro lado, volta a contar com Ralf. O volante cumpriu suspensão automática no último fim de semana, no empate com o Internacional. Quanto à escalação ou não do veterano, a tendência é o Corinthians ser escalado com. Corinthians e Flamengo se enfrentam a partir das 21h45. Como não há gol qualificado na Copa do Brasil, quem vencer nesta quarta avança finalíssima. Você acompanha todos os lances do confronto pelo, hein?